A santa paz de Deus, querida Irmandade, queridos ouvintes do canal Entre Notícias CCB. Tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos ao nosso canal de notícias. Hoje nós temos um pedido aqui, irmãos, de oração pelo nosso irmão Jonas Rabelo. Aí segue atrás a foto do servo de Deus. É o primeiro da esquerda para a direita, camisa azul. É um que está próximo ao púlpito, né? Do lado daquele irmão, parece então o irmão parece o Daniel Martinez. Não, não é o Daniel Martinez. Esse irmão eu não sei quem é ele. Tem esse irmão com o Jonas Rabelo, tem esse irmão que, se alguém souber o nome dele, avisa. Tem o Cláudio Massola. Tem o outro aqui que não dá para ver direito. Tem o irmão Salvador Bueno. Quer dizer, entre eles aqui, só o Salvador e o Massola mesmo que nós conhecemos aí, né, irmãos? Os outros irmãos aí passa batido. E o pedido é esse, irmão. A paz de Deus, irmão Paulo. Amém. Pedimos oração pelo nosso irmão Jonas Rabelo, ancião de Bortélio, Minas Gerais. Se encontra muito mal e precisa urgente da oração do povo de Deus. Deus abençoe. Mais informações, voltaremos aí, irmãos, falando sobre o servo de Deus. E creio que além do servo de Deus aí, tem mais irmãos aí que já pediram oração, irmãos, que estão internados, irmãos, uns estão entubados. Vamos orar também, irmãos. Irmãos que chegam até o nosso conhecimento, seja irmãos sem ministério, com ministério, aqui o canal é de notícia para a congregação, para o nosso povo da congregação, irmãos. Se chegar algum irmão aí, o nosso conhecimento também postaremos aqui. Logo em seguida, irmão, vamos ficar com o salmo narrado por mim. Salmo 24. Este Salmo 24 diz tudo a nossa realidade, a atualidade em que passamos, irmãos. Preste bem atenção, irmãos, neste Salmo 24. Você que é jovem da recitativa, você nunca prestou atenção nestes salmos. Esse salmo diz tudo e ainda por cima Deus falando que ele levanta e vai ao encontro dos seus filhos, aqueles que são contra você, aqueles que quer o seu mal, né? Os arrogantes, como diz aí, Deus se levanta e vai ao teu encontro. Então, irmãos, vamos orar por estes servos de Deus do ministério, vamos orar pelos irmãos que não são do ministério também, que estão internados. Vamos orar, irmãos, pela população, que tem muitas pessoas também que não são evangélicas, né? Mas são criação de Deus e também está passando as mesmas provações. Aquilo que eu sempre digo: a chuva não veio só para molhar a cabeça de um e de outro, a chuva veio para molhar todos. Todos estão passando por momentos difíceis, irmãos, na face da terra. Vamos orar por todos, irmãos. Seja crente, não seja crente. Vamos orar pelos nossos irmãos. Tá bom, irmãos? Fiquem todos na santa paz de Deus. Se alguém souber de algum irmão, irmão, que está internado, está enfermo, comunique aí nos comentários. Que eu vou ler os comentários. Para em cima dos comentários eu fazer um outro vídeo apresentando também nas mãos de Deus. Vamos colocar bastante pedido aí. Creio, pela nossa vontade, que não tenha nenhum desse tipo hospitalizado, entubado, que a este respeito só é mesmo um pedidinho, dor de cabeça, dor no braço, né, irmãos? Tomara que não tenha pedido nesse, né,
nessa proporção aí, tá bom, irmãos? Fiquem todos na santa paz de Deus e no grato amor do Senhor Jesus. Se inscreva no canal Entre Notícias CCB. Fiquem com Deus. A santa paz de Deus, querida irmandade, queridos inscritos no canal CCB Sem Reforma. Hoje nós vamos ler o Salmo 12, dentro de um minuto. Salva-nos, Senhor, já não há quem seja fiel. Já não se confia em ninguém entre os homens. Cada um mente ao seu próximo. Seus lábios bajuladores falam com segunda intenções. E o Senhor corta todos os lábios bajuladores e a língua arrogante. Os que dizem, venceremos a graça à nossa língua. Somos donos dos nossos lábios. Quem é o Senhor sobre nós? Por causa da opressão do necessitado e do gemido do pobre, agora me levantarei, diz o Senhor. Eu lhe darei a segurança que tanto anseio. As palavras do Senhor são puras, como prata purificada no forno, 7 vezes refinadas. Senhor, tu nos guardarás seguros, e dessa gente nos protegerá para sempre, quando a corrupção é exaltada entre os homens.